E aí galera do canal Cultos em Família, aqui é o Henrique. Hoje a meditação falará um pouco sobre felicidade. Para o doente, encontrar a cura é felicidade. Para o sadio, ser amado. Para o que é amado, encontrar aquilo que lhe falta no coração. Para a psicanálise, a felicidade pode ser o prazer intenso e a ausência de sofrimento. Para o Cristo, felizes são aqueles que são pobres de espírito, pois o reino de Deus lhes pertence. Felizes são os humildes, pois herdarão a terra. Felizes os que têm fome e sede de justiça, pois eles serão saciados. Felizes os misericordiosos, pois eles serão tratados com misericórdia. Felizes os que têm o coração puro, pois eles verão a Deus. Felizes os perseguidos por causa da justiça, pois o reino dos céus lhes pertence. Felizes são todos que, quando por causa do Cristo, sofrem zombaria e perseguição. Nenhum homem sobre a terra conhece a verdadeira felicidade. Nós só vamos conhecê-la quando se cumprir a profecia de Apocalipse 21. João escreve: Então eu vi um novo céu e uma nova terra, e o mar não mais existia. Não haverá mais morte, nem tristeza, nem choro e nem dor. Todas essas coisas passaram para sempre. Felizes aqueles que lavam suas vestes no sangue do Cordeiro, aqueles que é permitido entrar pelas portas da cidade de Nova Jerusalém e comer do fruto da árvore da vida. Isso é felicidade. Esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de curtir o canal, compartilhar com seus amigos. E é isso aí, fiquem com Deus, até a próxima!